E caralho. Edition CDA. Recebemos a DM que aparentemente o cara do HP ilegal fez meta. Ligou para o bar e pediu para adiantar a entrega deles de arma. Porque eles vão entrar em guerra. Em seguida, o mineiro recebeu uma ligação do HP ilegal com outro número e pediu armas porque tinha uma FAQ atrasando entregas. Só que o HP legal não sabe que é a França que vende arma. O jogo sabe que vende roupas. O que vocês acham sobre isso? O Obara aí jogou um verde porque o cara falou: preciso que adiante a entrega. Aí o Obara falou: que entrega? Entrega de roupa? Caralho, eu pensei muito, né? Eu pensei muito.